meninas, sejam bem-vindos ao Arte Acessórios de hoje, meus amores, e vamos para mais uma arte linda, né? Para isso, nós vamos precisar de renda. Olha essa renda linda. Muito linda, né, meus amores? Ela vende em lugares que vende coisas para artesanato, lojinhas de coisas para artesanato, tá bom? Vamos precisar de 8 centímetros, tá? Então, aí vocês procurem manter os desenhos o mais inteiro possível. Cada 8 centímetros são 3 florzinhas dessa. Então, a gente vem, né, e corta aqui, ó. Certo? Assim, tá? Mesmo que passe um pouquinho dos 8 centímetros, mas faça o possível para manter o desenho inteiro, tá bom? Aí, o que a gente vai fazer? Vamos, então, passar ela na vela ou no isqueiro, tá? Então, a gente passa na vela, sempre faça um testezinho antes, tá, meus amores? Porque, ó, vem esses pedacinhos aqui. Então, alguns dá para tirar, alguns defeitinhos dá para tirar. Ainda assim, fica alguma coisinha que pode desfiar. Então, você vai lá, ó, e sela, tá bom? Desse jeitinho aqui. Feito isso, já temos todos os pedaços, então, aqui, ó. Deixa eu terminar de passar aqui na vela. Pronto. Ó. Tá? Faça um teste, porque tem tecidos que pega fogo, tá? Se não der pra selar, não tem problema nenhum. É só fazer da mesma maneira que eu vou ensinar, tá bom? Então, a gente vai precisar de pedaços dessa renda. Então, fica 8 centímetros por mais ou menos 5 centímetros a largura dela, certo? E vamos lá. Thank you.
Então ficou assim, meus amores. Olha que coisa mais linda dessa vida. Que coisa mais gostosa, meus amores, pra pôr na bebezinha. Super confortável, viu? Feltro, pérola 16, pérola 6, essa pequenininha número 6, tá? A renda e esse pistilo que eu vou ensinar vocês a fazerem. Pra beber ele fica um charme, né? De tão fofucho. De tão coisa mais linda dessa vida. Ele fica muito fofutinho. E não pesa nada, tá, meus amores? Bem levinho e confortável para a cabecinha da bebezinha, tá bom? Então, espero que vocês estejam gostando. Se vocês estão gostando, por favor, deixem um joinha, compartilhem o vídeo, me sigam no Instagram. Muito obrigada por todo o carinho, meus amores. Nunca vou cansar de agradecer, viu? Fiquem com Jeová. Ah, vou deixar na descrição do vídeo o vídeo que eu ensino onde eu vendo essa, onde eu compro essas meias aqui, tá bom? Fiquem com Jeová. Um beijo e até o próximo vídeo. We are real.